Olá, queridos irmãos e irmãs, que a paz esteja com todos vocês. Irmãos, antes de fazer as narrações das orações, quero muito agradecer a todos os irmãos que já se inscreveu no canal, no YouTube, e peço para aqueles que ainda não se inscreveu, que se inscrevam. Vamos fazer essa obra, esse trabalho crescer ainda mais, em prol das pessoas que precisam ouvir as orações para seguir em frente. Orações fortes, orações que quebra barreiras em suas vidas, orações que abre portas e todos os seus caminhos, orações para escanear todos os sofrimentos, e varrendo das suas vidas todas aflições e enfermidades que te afringes, em nome de Jesus, amém. Irmãos, hoje daremos continuidades nas leituras das orações dos Salmos, dos capítulos 1 ao 150. E hoje, faremos as leituras das orações dos Salmos 120 e 121. E o que representa o Salmo 120? Vejamos. Neste Salmo, ele revela o quanto sua alma sofreu com aquele episódio, que segundo ele foi gerado por uma língua traiçoeira. Ele suplica o Senhor Deus que emita juízo contra ela, que a julgue e despedace suas armadilhas ameaçadoras. As pessoas também perguntam: o que o salmista quis dizer no Salmo 120? Vejam, essa passagem é muito forte. A calúnia é uma das piores agressões. Muitas passagens na Bíblia tratam do problema ao lado da prevenção, ensinando os fiéis a evitar testemunho mentiroso, maldições e falsas acusações contra os outros. E assim, seguimos para as leituras. Salmos 120. 1. Na minha angústia clamei ao Senhor, e me ouviu. 2. Senhor, livra minha alma dos lábios mentirosos e da língua enganadora. 3. Que te será dado? Ou que te será acrescentado, língua enganadora? 4. Flechas agudas do poderoso, com brasas vivas de zimbro. 5. Ai de mim, que peregrino em Meseque, e habito nas tendas de Quedar. 6. A minha alma bastante tempo habitou com os que detestam a paz. 7. Pacífico sou, mas quando eu falo já eles procuram a guerra. E assim, fechamos as leituras do Salmo 120. E seguimos para leituras do Salmo 121. E o que representa o Salmo 121? Vejamos. O Salmo 121 nos orienta a seguir um outro caminho. Ele não é uma oração para pedir ajuda. Ele é um caminho que podemos fazer quando queremos elevar a nossa alma ao divino. Partimos do impulso de elevar os olhos para os montes, de elevar a nossa consciência, a nossa alma, ao mundo espiritual. As pessoas também perguntam: o que o Salmo 121 quer nos ensinar? Resposta: através do Salmo 121, podemos ver que o Senhor nos guarda, nos guia e nos protege. Que Ele é o nosso socorro, e que não nos deixará vacilar, assim como não dormirá estando sempre à nossa sobra e à nossa direita. O nosso Deus é todo-poderoso e Criador do céu e da terra, nos guardando sempre de todo o mal. E sendo assim, seguimos para leituras. Salmos 121. 1. Levantarei os meus olhos para os montes, de onde vem o meu socorro. 2. O meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. 3. Não deixará vacilar o teu pé, aquele que te guarda não tosquenejará. 4. Eis que não tosquenejará nem dormirá o guarda de Israel. 5. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra à tua direita. 6. O sol não te molestará de dia nem a lua de noite.
7. O Senhor te guardará de todo o mal ou guardará a tua alma. 8. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. E assim, fechamos as leituras das orações dos Salmos 120 e 121. Eu fico por aqui, abraços a todos, fiquem com Deus, e até os próximos vídeos.